Continuamos aqui na Assembleia Legislativa, no Parlamento Gaúcho, com o deputado Dr. Tiago Duarte, que é médico e o proponente hoje aqui do grande expediente em homenagem às entidades médicas pelos relevantes serviços prestados à saúde da população do Estado do Rio Grande do Sul, com a presença também marcante aqui do Dr. José César Bueira, que é da Unicred Prolec. Dr. Tiago, podemos dizer que a presença da Unicred aqui, de um médico, seu colega aqui, o presidente aqui, chancela esse evento, né? Sem dúvida nenhuma. Principalmente a Unicred tem sido fundamental para fomentar o cooperativismo e o empreendedorismo dos médicos, ou seja, aqueles médicos que estão iniciando uma atividade de consultório acabam tendo um alicerce na Unicred para poder iniciar esse empreendimento. Dr. César, estamos dizendo que o oxigênio para o médico se forma e poder iniciar e exercer a sua profissão é o crédito. E vocês, com muita galardia, com muita autoridade e com muita competência, exercem essa função. E principalmente a medicina hoje exercida com qualidade, que é principalmente em Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul. Exatamente, nós vamos o ano que vem completar 30 anos, né, de fundação, e a Unicred Porto Alegre vem nesse tempo todo fomentando o desenvolvimento profissional e o crescimento pessoal dos nossos colegas médicos e profissionais de saúde. Atualmente temos um grande projeto em andamento que visa justamente buscar o jovem médico, significando o estudante de medicina, o residente e o recém-formado, trazendo para dentro da Unicred, dando-lhe todo o apoio profissional, todo o apoio para o seu desenvolvimento pessoal e emocional. Então, essa é uma novidade, é um projeto que está sendo reconhecido em todo o país por nossa iniciativa. Podemos considerar pioneiro? Certamente, é pioneiro no país. Dia dos Médicos, dia 18 de outubro, que uma mensagem do Dia dos Médicos hoje aqui no Parlamento Gaúcho. Ah, eu queria primeiro referir o nosso colega Tiago, que vem fazendo um trabalho excelente, já fez na prefeitura, na vereança e agora na Assembleia Legislativa, e temos muita satisfação em saber que os médicos têm assumido desde há muito cargos eletivos. Por quê? Porque o médico é justamente quem está lá na linha de frente, é um médico que atende e se comunica e sabe das dores, das dificuldades e das necessidades da população. E na medida que os médicos cada vez mais assumam cargos, assumam posições em que com o seu conhecimento da linha de frente da população, com o conhecimento íntimo das dificuldades e aliado às outras formações que tem o Dr. Tiago, por exemplo, isso certamente vai trazer um benefício muito grande para a população na medida que ele continue assumindo cargos de representatividade. É importante ter um deputado assim da qualidade, da performance do Dr. Tiago aqui no Parlamento. Sim, isso é essencial, não para nós como categoria, mas para a população. A população reconhece como uma das profissões mais sérias e mais gabaritadas no país, que é a classe médica. Por quê? Porque o médico é que conhece realmente no atendimento diário, diuturno, das dificuldades, não só de saúde, como sociais da população. Boa presença aqui hoje, né, doutor? Excelente, excelente, uma reunião representativa, uma audiência importante e principalmente pontuando a relevância dos serviços prestados pelos médicos à saúde da população. Na Câmara de Vereadores nós tivemos um representante também, que é o doutor Tiago Duarte, também o doutor Goulart, mas precisaríamos também na prefeitura, né? Ah, com certeza. Nesta mesma linha de raciocínio que nós referimos, o médico é um detentor do conhecimento da sua comunidade, da sua sociedade, e por consequência é ele que, aliado a outros conhecimentos que também vamos fazendo durante a vida, tem condições plenas de exercer uma administração, uma gestão de uma cidade, tanto da área de saúde como de outras áreas também que tanto se faz necessário. Parabéns para todos. Obrigado. Obrigado.